Amores, tudo bem com vocês? Gente linda, começando mais um vídeo aqui com o nosso canal. Espero muito que vocês gostem, baby, tá ali, ó. Eu tô falando com vocês, ele só tá vidrado olhando em mim. Espero muito que vocês gostem desse vídeo. Se vocês gostaram, já deixa o joinha. Hoje eu vou gravar pra vocês como vai ser nosso dia, nossa rotina, né? Espero que vocês gostem. Vou gravar o dia inteiro pra vocês como vai ser. Hoje é sexta-feira, eu vou liberar esse vídeo pra vocês no sábado, porque eu já liberei o vídeo na parte da manhã, né? Ó, eu troquei minha cortina do meu quarto, meninas, coloquei essa daqui, ficou muito bonita. E a iluminação aqui em casa, gente, me desculpa, aqui não é muito boa, sabe? Ai, ai. Mas enfim, deixa o joinha, tá bom, meus amores? E bora comigo pro vídeo, então roda a vinheta. Na hora que eu nem arrumei a cama, né, o quarto ainda nem arrumei, vou arrumar. E ele tá aqui, ó, bem pleno, né, amor? Você tá bem pleno? Eu tô bem pleno, yeah. Ele tá aqui deitadinho. Eu vou trocar ele daqui a pouco. Já peguei a fralda. Ele já usou metade, ó. Só tem essa outra parte, ó, da fralda. E eu tô usando essa daqui, meninas, ó, da Baby Sec. É muito boa essa fralda. Ela é desse jeito. Delicinha, da mamãe, ó. Ela não é uma fralda que deixa encharcado nada, sabe? Ela não vaza, muito boa. E eu vou trocar ele que ele tá feito cocôzinho, né? E depois eu só tenho que arrumar a minha cama. Olha o tamanho dessa criança, meu Deus do céu. Ó, vou mostrar a cortina pra vocês, do jeito que ela é. Eu ganhei essa cortina de uma irmã da igreja, né? E eu amei, ficou muito linda. O berço dele tá assim, ó. Ele dorme bem pouco aqui, viu, meninas? Bem pouco. Ó, tem que dobrar essa coberta, vou tirar esse lençol, trocar a fronha, sabe? Ele dorme bem pouco no berço. Eu diria que se ele dormir 2 horas aqui, amor. Já lavei toda a louça, ó. A louça tá plim-plim, lavadinha. A mesa tá limpa, ó. O fogão tá limpermo. Vamos ver se eu puxo o zoom. Tá limpinho. Eu recolhi todas as roupas dele, tá tudo aqui pra mim passar, né? Eu não ia passar, mas eu não consigo não passar as roupinhas dele, então vou passar, sempre passo, tá? Já lavei roupa na máquina, eu já estendi. Ali tem mais roupa, ó. O cachorro tá ali, cachorro arteiro. Aqui dentro da máquina, ó, tem mais roupa batendo. Agora falta eu colocar o amaciante aqui dentro. Vou colocar. Eu deixo sempre pra mim colocar depois, ó. Eu vou colocar o único restinho que tem desse aqui, ó. Da Comfort Intense. Esse amaciante que, meninas, é muito cheiroso. Muito cheirosinho. Let's take it slow. Where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow. Who cares where we got it? Amores, acabou de passar uma mulher vendendo tapete. E eu acabei de comprar 2 pro banheiro, né? Eu ia pegar um outro de outra cor, ele era inteiro marrom dessa cor marronzinha aqui. Marrom mais escuro, sabe? Mas o que acontece? Não tinha. Quer dizer, tinha, mas ele tava com defeito, sabe? Aí eu falei pra mulher, vou trocar e vou pegar desse. Eu peguei desse porque tava bem baratinho. Ela fez os 2 por 15 e serve pra colocar no banheiro. Gente, ele absorve, né? Como que é que fala? A água, né? Não fica aquele tapete encharcado, né? Aquele de pano. Esse aqui ele suga, né? Então ele é muito bom pro banheiro. Eu peguei 2 e ela fez 2 por 15. E é muito bom, né, meninas? E é muito bonitinhos, né? Esse aqui é de pezinho, né? De chinelo. Então foi 2 por 15 que eu comprei. Ele tá aqui, ó, vou dar um banho nele. Vou tá colocando esse Boris nele.
E ele tá chorando porque não gosta de ficar na cama, meninas. Vocês acreditam? Eu fui pegar água aqui pra dar banho nele. A água já tá morninha, ó. Tô usando sabonete. E ele tá fazendo mãe que ele não quer ficar na cama. O que foi, Kelvin? Ó, já passei uma boa parte das roupinhas. Ó, tá aqui. E falta eu guardar. Então, meus amores, eu vou encerrando o vídeo por aqui, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, não esqueça de deixar o joinha. Um big beijo e até o próximo vídeo. Fique com Deus, que Deus abençoe, retribui bênção em nome de Jesus. E até o próximo vídeo, e, gente. Esse vídeo ficou bem curtinho. Os últimos dois vídeos meus tava bem longuinho, né? O que importa não é o tanto de visualização, tanto de. O importante é o tanto de pessoa que assiste. Gente, eu sou muito feliz porque eu tinha cento e poucas, 200 visualizações e os vídeos, meu máximo que era que o povo assistir era 3 minutos. Agora não, com 52 visualizações, quase 5 minutos a pessoa assistindo o vídeo. Então, eu parando pensando, falei, não importa o número de visualização, importa é a qualidade, né? Que acontece, eu ganho mais horas pro meu canal vocês assistindo até o final. Por favor, me ajudem. E é isso, pessoal. E desculpem, tá bom? A iluminação, né? A edição minha não é profissional ainda, né? E aqui em casa a iluminação não é muito boa, ó. Eu tô aqui da janela, ó. Tá vendo? Já fica ruim, já fica escuro, né? De falar com vocês, ó. Aqui conforme eu tô procurando um lugar mais claro, tá vendo? Porque a iluminação aqui na minha casa não é muito boa, não, meninas. Devido a essa parede minha, sabe? A gente pintou essa casa e a cor dela era branco gelo. Quem acompanhou desde o começo do canal, lembra quando a gente pintamos com a tinta era branco gelo. E de repente virou essa bosta. Virou essa cor, que esse amarelinho que já tava, amarelinho claro, né? Mas tá bom, mas eu não queria essa cor, sabe? Mas enfim, gente, é isso, né? Por enquanto a gente fica assim. Tô lavando roupa. Vai parar a máquina. Ignora o barulho, tá? O baby tá lá na cama, tá deitado. Minha mãe tá aqui, né? Ela chegou aqui em casa. E já hoje é outro vídeo que eu tava editando e eu vi que eu nem finalizei o vídeo. Minha mãe tá me chamando, eu vou lá mostrar. Tá vendo, gente? A imagem aqui em casa não é muito, muito boa. Marido tá aqui, ó, jogando videogame. Tá jogando futebol. Dá oi. Oi. Oi, meu amor. Maravilha. Minha mãe tá deitada aqui. Oi, dá oi, mãe. Oi. Tá com sono, mulher? Tô. Olha o Kevin. Ah! Oi. Nossa, que foi? Sono. Oi, gordo engotoso. Ui. Quem é Oi. a menina do mundo? Não, meu canal. Oi. Você tá lindo, é? Oi. Dá tchau. Pantera não. Tchau, peixão. Pantera aí.